ajuda, meu Deus do céu. Bravo, Kim. Vai. Ah, o último passou por ali, hein? Mas eu passei aqui, mas tá difícil, não tem lugar fácil não. Dá pra sair? É. Quer ajuda ou você levanta sozinho? Eu vou aí. Eu caí também igual você. Hã? Caí igualzinho você caiu. Só meu pé ficou enfiado no bambu. Nada, vai. Vai. Bom, presidente. Você gosta de filmar? Você não gosta de filmar os outros? Nada? A flecha é um tombo. Pô, tá deitado, garoto. A roda que a frente ferrou, meu. A terra solta ali, ó. Já viajou pro lado do lado da roda. Ah, rapaz, o cara é foda. Ele é foda, é pró. É aqui, olha lá. É aqui no meio ou é lá no chão? Onde passou? Aí. Vem agora. A vez, mano. Tá vendo? Só eu e você não são ruim. Ah, eu fui lavar minha moto, pô. Aqui é a parada obrigatória da subida da torre do São Sebastião. O Betinho falou que a gente não chegava nem aqui. É um cagão também. Vou comer pastel de linguiça. De linguiça. Vou comer pastel de linguiça, vou comer três por causa dele. Eu, o resto é por causa do que na verdade o Betinho não tem problema nenhum, aquela perna de bambu dele, sabe, em qualquer lugar. A moto anda sozinha, ele bota as pernas no chão, a moto vai embora sozinha. E aí, Jailson? O que você tá achando? Nunca mais. Nunca mais, né? Eu tô cansado. Ah, então tá bom. Tá no oxigênio? Valeu, gente. Oxigênio. Aí, o Woods com oxigênio, ó. Eu tenho um pouquinho fácil. Vai demorar. Show! Seu Pereira e o último de apoio. Vai lá, oi aí, ó. Aí, Pereira. Olha que situaçãozinha, gente, ó. Um dia chuvoso. Tem essas coisas assim, ó. Estrelinho assim. Pasto bem molhado, a serração como é que tá? Muita lama.
muita lama. Nosso amigo Jailson, que tá... Estamos firmes. Estamos firmes. Vou pegar na areia. E lá o nosso amigo Hudson e o Pereira. Cabruco! Oxigênio!